Estou no condomínio Vista Alegre, onde vim conversar com as pessoas para saber os seus problemas. Tudo bom? Tudo, como é que vai? Vai tudo. Quantos anos você está aqui? Vai fazer 4 anos que a gente está aqui. 4 anos? O que eu queria, sim, mudança no Vista Alegre. Que tipo de mudança? Um posto de saúde, é muito longe. Só de subir a ladeira, que eu acho que dá umas 2 horas para lá para o posto. E muitas vezes a criança pequena também não aguenta ir andando, você tem que levar no braço. No braço. Uma creche, um colégio, porque eles não têm uma área de lazer aqui embaixo. Quer dizer que a criança aqui está totalmente desassistida. O meu fica mais dentro de casa, eles não sabem, porque não tem nada de brincar, porque ali atrás é cheio de lixo. E não estão estudando, não tem? O colégio aqui que é difícil. Mas nós vamos resolver isso. Na nossa gestão, vamos construir 11 mil habitações, com escola, creche, posto de saúde e parada de ônibus perto de casa. Eu sei como fazer isso e eu vou fazer. O sonho vai se realizar. Opa! O sonho da casinha pra gente morar. Serão 11 mil famílias que terão o seu lugar. Opa! Cícero, prefeito pronto pra cuidar. Cícero vai construir 11 mil novas casas. Vai incentivar a habitação nos bairros próximos da região central da cidade, que já possuem infraestrutura completa, melhorando o deslocamento das pessoas de casa para o trabalho e o lazer. Cícero vai cuidar dos condomínios que já existem, reformar casas de famílias de baixa renda e garantir a regularização fundiária de 5 mil imóveis. Cícero está pronto para consertar o que está errado, melhorar o que está bom e fazer mais. É Cícero!